Esses são os ônibus Caio S22, né? O Apache S22. E estão indo embora daqui da empresa São Francisco daqui mais uns dias, né? Aí estão todos parados aqui. Esse aqui é o 2906, 2910, 2119. Passar aqui por entre eles, pegar os que estão lá atrás. Desde já eu quero deixar um abraço aí para o meu amigo lá, o vizinho lá, o Lilo, que sempre assiste o vídeo lá, né? É um inscrito do canal. Um grande abraço aí, Lilo, mora lá no Benedito Bento. Esses ônibus aqui já estão fora de atividades aí, ó. Fazendo esse vídeo breve aqui só para guardar aí nos arquivos, né? Para os amantes do ônibus aí, quem gosta do ônibus, né? Curtir o ônibus aí. Grande abraço aí à turma da Busologia Lagoana. A todos que curtem o canal. Os que são inscritos, os não inscritos, os que estão chegando agora. Grande abraço. Maceió. Maio de 2023, 2908 também. Aqui vai embora também. Compartilhem o vídeo, deixem o seu like, se inscreva no canal. Caio Apache VIP. Todos eles aqui, ó, estão indo embora. O tempo aqui já chegou. Foi de um longo período aí, ó, transportando os passageiros aqui em Maceió. Caio Apache VIP. Caio Apache S22. E é isso. Um grande abraço a todos.